Estamos ao vivo, então. Boa noite, pessoal. Acho que é tudo certo. Bom, você conseguiu ver o peãozinho, Igor? Tenta desfazer e fazer de novo. Beleza, então eu vou montar. Ah, e uma coisa importante: quando acabar a partida, vai estar bem grande na tela uma revanche, tá? Vocês clicam na revanche. Eu vou montar vocês aqui então, beleza? Não, eu muto, pode ficar tranquilo. Beleza? Então, boa partida aí pra vocês. Sim, tá tudo bem. Opa, pessoal, boa noite então. Então, reiniciei o modem, gente. Agora tá perfeitinha a internet. Então, temos aí o confronto então do Igor Cadillac contra o Fear. A gente teve um problema na câmera do Igor, do computador. Ele teve um problema no notebook, ele teve que trocar de notebook, mas agora deu tudo certo. Então, tudo pronto então para mais esse match. Agora vai, gente, agora vai. A internet está boa agora, tudo promete. Então, sem mais delongas, vamos para esse último match das quartas de final, que entre o Igor Cadillac, o Mestre Fiji, e o grande mestre Alexander Fear, atual campeão brasileiro. E se eu não me engano também, se eu não estiver falando muita bobagem, o Igor é o atual campeão sub-20, acho. Se eu não estiver falando muita bobagem. Opa, boa noite a todos que estão chegando agora. Então, é só tentar diminuir um pouquinho aqui as cocitas, mas tá tudo bem. Então vamos lá, gente. Tudo pronto então para mais esse desafio. Último match das quartas, amanhã já começam as semifinais. Internet show de buela. Então agora a gente pode continuar, já reiniciou o modem. Então boa noite a todos que estão presentes agora. Temos uma posição aqui da Panov, que o Fier tá jogando bem rápido, né? Então, confronto dos bigodes. Então, Fier jogando como Fier, exatamente, gente. Então tudo bom agora, tudo no cabo, tudo perfeitinho aqui. E agora, então, feedback de som e de áudio, acho que tá ok, né, gente? Tudo ok então, né? Então, voltemos, exatamente. Voltemos com V maiúsculo, porque agora é sem problemas na internet. Isso é bem importante. Então, A3 aqui por parte do Fear. Cavalinho do Igor. Não tem casa, né? Tem que jogar a torre B8, talvez aqui o Igor, para tentar salvar o cavalo. É uma opção, né? Torre B8. Acredito que seja uma opção. Tô na luz, sempre na luz, gente. Sou a Branca de Neve agora. Aqui. É, exatamente, essa posição já é um mistério para mim. Bom, jogou torre B8, dando por C7. E aqui continua sem muitas casas, né? O cavalo do Igor em B4. Mas ele pode jogar. É, pode trocar e talvez torre B7 possa ser uma opção. Então. É. Não vejo outra, né, gente? Senão torre B7 aqui, né? Porque tá caindo o cavalo, né? Da qualidade não é uma opção aqui. Ah, bispo. É, torre B7 parece ok. Ainda que tá por um tris, mas parece ok. É, jogando bem rápido aqui o Fear. E vamos ver o que que vai. Quem vocês apostam? Hashtag Fear, hashtag Cadillac. Lembrando que o Fear é o atual campeão brasileiro adulto e o Igor é o atual campeão brasileiro sub-20. Então temos aí o um confronto de gerações que, sem dúvida, promete bastante esse match, assim como os outros também foram bem disputados. O Fier tá aí animado, cantando seu rockzinho. E vamos ver, vocês podem apoiar o jogador, já falo isso em todos os matches, mas vocês podem apoiar com exclamação Doi. E se não for suficiente para vocês o apoio em cartão de crédito ou PayPal, vocês podem entrar em contato comigo
no Facebook e a gente pode encontrar uma maneira de você apoiar como você queira. Então, exclamação doe, exclamação torneio, para você poder, na verdade, apoiar os jogadores, né? Que eles tiraram aí seu tempinho para poder jogar o torneio. E o Igor muito apurado, né? Na verdade, não o culpemos, porque eu já joguei com o Fier, inclusive mês passado, e a gente sabe como que o Fier joga voando, né? Independente, se é pensado ou se é Blitz. Então é um dos ritmos mais, digamos, favoritos aqui pro Fier. E cavalo E4 aqui do Igor, mas aqui o Igor tá bem na posição. O que ele tem que tomar cuidado é o tempo. Opa, boa noite para quem tá chegando agora. Então o Igor tem que tomar cuidado com o tempo, porque a posição parece boa. Mas ele tem apenas 16 segundos, isso pode custar caro. Então, boa noite para todos que estão chegando agora. Então, exclamação doe para você doar para os jogadores uma quantia que você acha necessário. Apoiar os jogadores nessa época de quarentena. Então, é sempre muito bem-vindo. Exclamação doe e exclamação torneio, se você quiser saber sobre mais informações sobre o torneio. Bispo G2 aqui mandou o Igor. E agora vai ganhar uma peça limpa aqui o Igor, né? Mais do que uma peça limpa. Só tem que tomar cuidado com o tempo, né? Igor, 5 segundos. Duas peças aqui, é só tomar cuidado com o tempo aqui. O Igor pode abrir o placar aí. É só tomar cuidado com o tempo. Que ele tem 4 segundos e isso me deixa nervosa, porque eu não gosto de ver ninguém apurado, que já dá um troço, né? Então, vamos ver aqui. Bom, 1 segundo, meu filho, joga. Ai, meu Deus. Ufa. Ai, mas agora tem que devolver a peça, né? Mas tudo bem, ainda tem chance, né? Porque agora não é tão fácil. Vai jogar C7 o Fier na próxima. E aqui. O Igor tava bem, só que é apuro de tempo, né? É o que a gente fala. O Blitz precisa muito mais do que. Do que a posição em si tá bem ganha, né? Então, eles começaram aqui a segunda, então. E agora Igor de Branquitas. Tô calma, gente. Aqui já dá nervoso ver pessoas assim muito apuradas, né? Com 2 segundos. E o Igor ficou ganho na posição, mas o Fier teve o mérito de apertar no tempo, né? Sim, exatamente. Bom, assim como o Top Produtos falou, claro que nessa quarentena é muito difícil, na verdade, para todo mundo, né? Que muita gente gostaria de apoiar, mas talvez agora possa ser um momento delicado financeiramente para muitas pessoas. Mas, como eu falei, gente, se vocês pudessem pelo menos divulgar o evento, já ficaria muito feliz. Não precisa ser em valor, material, né? E o Igor aqui já tem vantagem na posição, inclusive, um pouco mais de espaço. Só que o Fier jogando voando com 3 minutos e 16 segundos, né? O que já era esperado, porque o Fier joga bem, bem rápido. Então, vocês podem, divulgar o torneio, como eu falei. Não precisa fazer uma doação se vocês não tiverem condições no momento. Vocês podem simplesmente divulgar o evento, que já seria de boa ajuda. Amanhã começam as semifinais e vamos divulgar todos os links aqui no YouTube, no Twitch, no Facebook também. Então, queremos que bombe aqui. Chegando bastante gente agora. Boa noite, pessoal. Então, problemas de internet resolvidos. Então, agora podemos aí livremente falar sobre o xadrez por mais essa noite. Então, você que está assistindo e ainda não segue o canal, tanto no YouTube quanto no Twitch, deixa aquele joinha para ajudar o canal. E fique por dentro aí das novidades. Já estamos chegando aí perto de 1.000 inscritos, se eu não me engano. Então, rei G7 aqui. Deixei o Diego descansar um pouco. Deixei o Diego descansar um pouco. Obrigada, Branquinha, aí na transmissão. Então, exclamação doe se você quiser fazer uma doação para os jogadores. Como eu falei, não necessariamente esses aí que estão na tela, mas todos os jogadores do evento, né? Então, eu abri uma doação só para todos os jogadores. Então, você pode fazer uma doação, exclamação doe. E se você quiser saber mais informações sobre o evento, exclamação torneio. Então, o Igor tem ficado, bem nas posições. Só que o que falta é tempo. Na primeira partida ele estava ganho e o Fier conseguiu administrar bem o tempo. E agora o
O Igor tá bem de novo na posição, mas o problema é o tempo, né? O Fier aí tá com mais de 3 minutos, mais do que ele começou. E vamos ver. Mas o match promete ser bem equilibrado. Opa, oi, Malta. Oi, Malta. Ah, inclusive, Malta. Fazer uma cosita aqui. Depois eu converso com você, Malta, para poder te colocar como moderador do canal do Tiazinho 24, se você aceitar. Cavalo B6, então mandou o Fier. Aqui dá para trocar em C6 para prejudicar a estrutura. E talvez. Eu gosto desse. Talvez um. Interessante. Aqui o Fier vai tentar aqui. O Fier deve estar ouvindo rock claramente, né? Tá bem animado. Mas na verdade ele tá realmente ouvindo rock. Então, trocou. Aqui dá pra jogar Rei G3, é muito otimista. E contra G3 pode vir rupturas. Com G5 e E5. Rei G3. Cavalo D5. Tocou F4. Defendeu. Ameaçou de novo. Mais uma vez. E acho que Torre F1 deve levar E5 ou G5, né? Então agora o Igor tem que tentar contra-atacar aqui, por exemplo, com Torre E1. Isso, exatamente. Torre E1. E agora, bom, tá meio cravado as peças aqui do Fier também. Então não é tão claro aqui como ele vai aproveitar. H3 eu jogaria para dar uma casinha para esse rei. Esse aqui é um pouco arriscado, porque cavalo H5, rei H3 tem que jogar, né? Vamos ver. Torre F5, cavalo D7. Torre G5. Tem que jogar rei. Mas rei H3. Talvez tenha que ser rei H4, exatamente. Porque rei H3 tinha cavalo F4 xeque, que podia ser chato. Ainda tá sobrevivendo aqui o Igor, mas o problema, como a gente falou, o principal problema do match vai ser o tempo, né? Então, se ele conseguir controlar bem o tempo, ele pode. G4 aqui agora, né? Tem que tentar o Igor. G4, porque evita a torre H5 e ameaça a torre de F5. Jogou esse que parece bom também. Se não levar mate, eu acredito que não leva. Agora cavalo por E6 xeque. Tem que jogar, né? Tem que ser cavalo por E6. Mas o Igor tá se apurando demais, né? E mesmo que a posição fique muito boa depois, isso pode ser um problema. Bom, rei H3 pode ser? Bom, então 2-0 aí pro Fier. Bom. Colocar aqui atualizar o placar então, 2-0 pro Fear. E colocar o ponto de vista das brancas, que sempre é muito importante também. Pessoal, alguém perguntou que poderia ter uma diferença de tempo? Até poderia. Poderia ter uma diferença de tempo também. Poderia ter, na verdade, uma diferença de tempo. Mas acredito que aqui, na verdade, tá bem. Na verdade, o match promete ser bem equilibrado, independente. O Fier joga o gambito do rei, a gente já sabe isso. E o Fier gosta de posições bem agressivas, e o Fier é bem teórico, na verdade, né? Essa aqui é a verdade. Então, bastante gente chegando agora. Quase 200 pessoas assistindo, somando os dois canais, Twitch e YouTube. E quem não acompanhou. O Quintiliano ganhou do Matsura 5,5 a 3,5 e um match também que muitas partidas interessantes. E você pode. O Quinti ganhou. Então o Quinti passou para a semifinal e agora aguarda o resultado entre Igor e Fier. O Ivan falou que o Fier jogava Gambito do Rei antes de nascer. Então isso faz tempo, hein? Faz tempo que o Fier joga Gambito do Rei. Então, boa noite para todo mundo que está chegando agora. Então, você que se puder divulgar o evento, porque amanhã já começam as semifinais, fiquem à vontade. No meu Face, eu sempre estou divulgando e os jogadores também ajudam na divulgação. Então, você pode ajudar a divulgar o evento e também exclamação doe para você fazer uma doação aí para os jogadores. Não necessariamente esses, mas todos os participantes do evento. Então, bom, tomou de D aqui. Que é interessante, porque agora tá pressionando o D5, né? Bispo E6 pode tentar em algum momento. Os dois aí bem concentrados, o Fier mais descontraído.
E cavalo E2, manobra para tentar chegar em D4 e ao mesmo tempo defender o peão de F4 que poderia estar no ar. Então, exclamação torneio, para você saber o que aconteceu aí de bom no torneio, como que funciona, qual que é a programação. E o canal no YouTube é Chess24 Português e no Twitch é Chess24 PT. Então temos os dois canais, fora o... Isso, exatamente, Malta. Opa, obrigada. Obrigada aí pelo pessoal que tá ajudando na divulgação. Visualização também é importante. Bispo G4 mandou o Igor aqui. E... Bispo G2... É, bom, tava ameaçando o bispo F3 e cavalo E5, né? Talvez aqui... Bispo por F3... Esse cavalo em H5 tá um pouco desconfortável. Ontem foi Diego e Molina. E o Molina venceu. O Diego por 5,5 a 4,5. O placar mais apertado até agora. Então veio de bispo H6. O Igor tocou F4, que é um lance muito interessante, porque agora o Fier tem dificuldade para defender o peão de F4. E jogou H3, mas dá pra. Não dá pra tomar em F3 mesmo? Porque se dama toma cavalo E5 e se bispo toma cai F4. Acho que dá pra tomar em F3. Voltou. Não sei. Ah, pode ser. Posso aumentar a saída de áudio, sim. Ainda que vai desconfigurar um pouquinho, mas eu posso. É porque tem que ser lá no Chess24 a mudança. Só esperar um pouquinho aqui. E eu mudo. É que eu vou ter que descer a tela, esse é o problema. Vai desconfigurar um pouco. Mas já sei o que eu vou fazer. Vou diminuir um pouquinho aqui, só pra arrumar aqui. E aí a gente já volta. Só pra aumentar um pouquinho o som, porque o pessoal pediu. Então, na verdade, aumentar um pouquinho só. Pro pessoal ouvir o somzinho das peças. Acho que agora vai. Oxe, o que é isso, meu Deus do céu? O que que aconteceu? Acho que agora foi. Vou colocar aqui. Não sei o que aconteceu, por que que virou o tabuleiro, mas sempre tudo uma incógnita, né? O que acontece neste computador, né? Mas a gente já vai resolver isso. Seguir o perfil do Igor aqui é importante. Só um instantinho, gente, que deu um bug aqui. Mas é mais fácil fazer isso na próxima partida, né? Bem mais fácil, né? Só girar o tabuleiro aqui. Então, aumentar aqui o volume, já aumentei. PC melhorou aí, gente. Convidei sim o Mequinho. Melhor mexer depois, né? Tá mó agonia aqui essa posição. Convidei o Mequinho sim. Mas ele não aceitou o convite. Convidei todos os GM, gente. Desde os aposentados até os ativos. Então, dama G8 aqui jogou o Igor. Lance interessante. Bispo H3, agora torre F8, né? Torre F8 tem que ser. Ainda que torre por F3 e cavalo E5 seria interessante também. Bispo por H3, trocou. O problema é que o Igor tá muito apurado, né? Torre E8 tem que ser. Bom, torre F5 também é bom, tocando ali. Torre E8. Ih, cavalo F7 ameaçou. Mas cavalo F7. Torre E7 ainda dá pra segurar, né? Mas cavalo F7 vai jogar. Ou esse. Bom, próximo então. Mais uma vitória do Fear. Eu vou seguir o Igor aqui pra ficar mais fácil. Aqui na verdade eu nem sei o que mais eu tô seguindo, né? Na verdade é bem mais fácil fazer outro. Só um segundinho aqui. Vou seguir o Igor pra ficar mais fácil. Pronto. Agora vai. Bom, então atualizar o placar, que é importante, né? Então o Fier abriu 3-0. 3-0 pro Fier. E o Fier, bom, gente, o Fier é um The Flash, né? Eu posso falar com certeza porque eu joguei com o Fier presencial
E imagina Blitz, né? O jogo bruto falou que a diferença de rating impacta diretamente no jogo do Igor. Mas é muito relativo isso, tá? Porque independente do Fier jogar com o Igor ou com outra pessoa, o Fier joga The Flash. Então, o Fier não joga rápido só porque o adversário tem menos rating. O Fier sempre jogou rápido. Então, é uma questão que, se fosse um jogador, outro jogador, ele também jogaria rápido. Exatamente. Como o Fernando Branchini falou, é a especialidade do Fier. Jogar rápido, ele pode nem fazer os melhores lances muitas vezes, mas ele joga de forma prática e rápida. E com isso ele consegue colocar pressão no adversário. E isso faz com que os adversários se apurem. Eu me apurei com ele em partida pensada. Imagina, em partida Blitz online, né? Então, vamos ver. Dama B7, jogou o Fear. O Igor, bom, tem dificuldade para avançar D4, porque E4 tá no ar, jogou F3. Fier e Naka seria legal, hein? Quem sabe? Um futuro bem distante. Mas pode ser jogo bruto, eu gostei da ideia. Gostei da ideia de diminuir o tempo ou aumentar de acordo com a força. É uma boa ideia que a gente pode aplicar para os próximos eventos. O pai do Fier tá no chat, gente, e ele já falou aí para vocês. O Fier joga rápido desde os 5 anos de idade. Então não é de hoje que o Fier joga nessa velocidade. Então jogou D5 aqui o Fier. Bom, jogou. Bom, então se o Fier confirmar a vitória ou o Igor tentar uma recuperação, independente do resultado, é o seguinte: quem vencer desse match passa para a próxima fase e enfrenta o Renato Quintiliano. É exatamente. A rapidez tem a confiança, né? Mas isso também tem seu lado negativo, muitas vezes. Então, às vezes você tem uma posição que você tem que pensar um pouquinho mais, uma posição crítica, e pode acabar desperdiçando. Então, Torre de FD8 jogou o Fier e o Igor tá baixando de 1 minuto. Aqui talvez. Tava pensando em B3, talvez? B3? O que vocês acham de B3? Muito ruim? Pode ser sincero. B3. Ou cavalo F1 para cavalo E3 e cavalo D5. Pode ser uma manobra interessante também. Ainda que atrapalhe a rota. Na verdade, em outro. Estranho. Alguma coisa estranha aqui, mas acho que tá ok. Jogou bispo C5, não sei o que aconteceu aqui, mas tá falando que vai acabar isso aqui. Bom, talvez. Bom, 4 aqui então pro Fear. Bom, tá falando aqui que então a câmera vai parar em 9 minutos. Espero que isso se espere mais um pouco. Hoje definitivamente não é nosso dia de sorte. Bom, então, colocar aqui no ponto de vista do Fier, né? Claramente. Então, mudar só o. Aqui virar o tabuleiro. Então, bispo por F4, roquetas, cavalo F3. Mandando rapidinho aqui o Fier. Mas é engraçado porque eu fiz essa. Eu fiz, na verdade, até beber água aqui e perder a voz. Eu fiz outros matches também. Por exemplo, o outro do Everaldo com o Quintiliano demorou bem mais do que isso e não parou o Zoom. Acredito que eu vou ter que fazer uma nova chamada de Zoom. Não sei por quê. Depois, porque vai acabar em 9 minutos. Mas eu peço para eles entrarem então no depois de novo, sem problema.
É, o problema do Hangouts é que quando você coloca duas câmeras, não dá pra, os dois ficam na mesma chamada, né? Esse é o problema. Eu teria que fazer uma captura de tela com cada um, só que o problema é que o Igor tava com um problema na câmera. Então só funcionou aqui no Zoom. Entendeu? Mas aqui, o pior problema que estavam é que eu fiz várias reuniões, por isso eu achei que não tinha limite, né? Então. Bom, mas tudo bem. Qualquer coisa eu tiro as câmeras deles e. Espero que dê tudo certo, né? Mas qualquer coisa eu faço. Deixa eu ver aqui. Pode ser, mas é que eu acho que vou criar de novo e. Porque já vai. Não sei agora o que fazer, mas esperar aqui. Posição do Fear. Ah, entendi. Podemos fazer isso, sair e entrar de novo, né? Pode ser. Cavalo por F6 e aqui vai passar a torre, né? O Fear de algum modo, né? Porque cavalo por, dama pro xeque, rei G8, torre F5. Parece passar ou torre F4, né? Aqui acho que torre por. Cai a torre, né, agora. Vamos ver. Bom, jogou cavalo F6 aqui o Igor. Agora tem algumas opções do Fear. Dama F3 é uma delas, né? Se rei G7, pode jogar torre até torre D1. Só vou já me preparar aqui para avisar eles, então. Abandonou, então. Mais uma pro Fear. Então, adicionar aqui mais uma pro Fear. Então, um empate pro Fear já coloca ele na próxima fase. Um empatezinho já coloca o Fear na próxima fase. Vou colocar aqui ponto de vista do Igor. Então, vamos ver. O Flávio, na opinião dele, ele acha que tanto no online quanto no presencial o Fear é mais forte. Ele acha que nos dois. Bom, então falta aí 6 minutos para encerrar a reunião. Espero que pelo menos não acabe com ele jogando, né? Então, vamos ver. Os dois estão jogando muito rápido e o Fear, bom, sabidamente está jogando uma posição sólida porque ele precisa de um empate para passar para a próxima fase. Então, o Fear está curtindo aí o seu rock. E está jogando de maneira bem, bem rápida. Então, lembrando, que você está no chat, você pode seguir. Você pode seguir o torneio com exclamação torneio. E também fazer uma doação para os jogadores, gente. Também vocês podem ajudá-los, não só o Igor e o Fier, mas todos os participantes do evento. Então, exclamação doação. Na verdade, exclamação doe. Porque tudo que for doado vai ser para eles. E é isso, amanhã começam as semifinais. Seria legal Fier e Sup, né? Seria também interessante esse duelo, né? Os dois mega, mega rápidos. Vamos ver. Bom, jogou aqui F4, H6. O Fia tá jogando muito rápido. Como assim? Minha opinião do quê? Minha opinião do quê? Colocar. Qual a minha opinião? Vocês podem já ir bolando perguntas, gente. Vai bolando perguntas pros dois. Por favor. Porque aí eu já vou selecionando e fazer algumas perguntas para eles no final. Então, façam suas perguntas aí. Suas perguntitas. Suas perguntitas. Bom, espero que. Colocar aqui. 3 minutinhos. Bom, faltam 3 minutos para encerrar a reunião. Espero que não apareça na tela deles, né? Isso vai ser bem chato se acontecer. Mas a posição aqui é mais agradável pro Fear, né? Que tem um cavalo contra bispo. E vamos ver. Bom, um empate já coloca o Fear na próxima fase. Então o Igor precisa, de qualquer maneira, ganhar esse match mais do que nada, né?
E aqui já tá bem. Só precisa do empate, né? Então, na verdade, o Fier tá bem confortável nessa posição, até porque tem um peão a mais, né? Então, bem, bem de boa. Então, atualizar o placar depois. Então, o Cadillac, para levar para o desempate, precisa ganhar mais 5. Então, o Nil perguntou, por exemplo, pergunta quem seria o mais adversário do Brasil, pode ser? É, o Fiat tá de pretas aqui. Então, vamos ver. Vou colocar aqui também para eles. Já vou colocar um aviso, né, para eles saírem e entrarem de novo. Só para não ficar. Ou fazer um novo link, né? Só um instante aqui. Colocar. Bom, espero que. G5 aqui mandou o FIA. Rotina de treino. E pro Igor, gente, uma pergunta pro Igor. Lembrando que o Igor é o atual campeão sub-20 do Brasil. Então, vocês podem fazer uma pergunta pro Igor também. Não precisa novo link? É só eles fecharem? Ah, entrando mesmo? Beleza. Bom, espero que não interrompa, né? Mas. Vamos ver. Só sair e entrar, pessoal, acho. Bom, espero. Mas se acabar a reunião, não vai aparecer na cara deles, né? A reunião terminou, porque senão vai ser ruim, né? Espero, né? Que só seja, só saia mesmo. Vamos ver. Espero que, gente, não dê problema nenhum, né? Espero que não dê problema. Bom, deve acabar, em poucos minutos a reunião. Espero que não dê nenhum problema. Bom, tá passando aqui o Fier. Vai ficar nessa posição aqui, né? Ah, vai cair aqui. Opa. Então, acabou de cair aqui a ligação com eles. Já vou até avisar aqui. Ainda bem que acabou na hora, hein? Nossa, que sorte que deu, hein? Ainda bem que acabou na hora, hein, gente? Imagina se acaba no meio do pingão ali. Ia ser triste, hein? Vou colocar aqui. Acho que vai ter que ser. Vou ter que criar outro link. Calma aí. Então, gente, façam, perguntas. Então, façam uma pergunta aí pro Fir e uma pergunta. Pro Igor, eu vou separar uma pergunta de cada um. Então, façam aí. Então, vamos ver aqui. Só um segundinho. Pra a gente fazer a entrevista final, com eles. Vou colocar aqui. Agora acho que vai. Copiar aqui. E mandar para eles aqui. Então, vou fechar aqui o tabuleiro. Pra ninguém ver nada. Então, fazer aqui a entrevista com eles. Só um segundinho. Trazer eles aqui pra tela. Então, fazer a entrevista com eles aqui. Só um segundinho. Então, terminou 6-0 pro FIER. Vou colocar o link de novo para eles entrarem. Pronto, eles vão entrar de novo aqui. E aí, a gente já resolve tudinho. Esperar eles entrarem, então. Então, bom, legal, gostei. A rotina de treino deles na quarentena.
Essa pode ser uma boa pergunta. Rotina de treino deles na quarentena e que mais? É, o Igor já tem, gente, mais de 2.200. Tem 2.340 o Igor, acho. Bom, o Igor vai entrar aqui com a gente, o Fier também. Oi, Igor, tá ouvindo? O áudio dele vai entrar agora. Beleza, o Fier também tá entrando. Beleza, então. Não sei porque caiu, mas já voltou já. Bom, foi eletrizante o Fier jogando, quase dobrando o tempo dele. Não, eu não sabia da onde que vinha a bordada ali, né? É que eu tô acostumado a jogar 3-0, pra mim é muito diferente jogar 3-2. Pra você é um bônus, né, Fier? Bom, eu levei bordoada dele presencial também, então, em sua Ah, defesa. eu também É, quem não leva a bordoada do Fier, né? Essa é a pergunta. Bom, eu já. Meu separei, Deus. umas poucas perguntas, na verdade, interessantes aqui do chat. Muita gente assistindo hoje. E, bom, perguntaram, quem quiser responder primeiro, fica à vontade. Como que tá sendo o treino de vocês na quarentena? O treino do chess da quarentena. Se eu não estiver treinando, também pode falar, não tô treinando, mas. Sinceridade. Quem quer começar pode ir. Vai lá, Vontade. começa aí. Ah, eu tenho treinado bastante, né? Agora que eu tô com bastante tempo livre, eu tenho treinado muito, assim. E eu esperava um resultado um pouquinho melhor hoje. Eu até parei para pensar algumas vezes assim, ah, só não quero perder de zero, né? E aconteceu justo isso. Ah, Mas é. mas é Blitz online, né? E a gente sabe que o Fier é um dos melhores. Ele é muito rápido. Eu toda Sim. hora ali me olhava com 20 segundos e ele com 3 minutos ali. E daí eu não sabia da onde que vinha, né? Porque toda hora problema, problema, problema. E aí. Eu sabia da fama do Fier jogar rápido online, mas eu não sabia, de forma real. Mas de qualquer forma é Blitz, né? E a gente tá aqui pra se divertir. Mas as partidas foram muito boas, né? Não foi que você perdeu fácil, né? Você É, perdeu muitas eu delas pelo comecei tempo. bem, eu achei, né? Eu comecei bem, mas aí depois ali eu fiquei zonzo até, não sabia da onde que tava vindo e aí, nossa, aí ele me ganhou muito fácil essas últimas. Mas no As começo eu acho primeiras que. estava super tensa. A primeira eu devia estar perdido em alguma hora ali. Quando Ah, é, comecei a levar também. mil cravadas. Mas. Sim. Sim, A então. terceira acho que eu fiquei um pouco bem também, não soube Ah, aproveitar. sim, verdade. A terceira também você ficou bem. E. Bom, então o Igor, se eu não me engano, se eu estiver falando bobagem, me corrige, mas você tem duas normas de MI, né? Isso, Tem 19 anos. Ou já fez Isso. 20? Ah, e é o teu Não, campeão. 19. E você é o atual campeão brasileiro sub-20? Isso, só. Então. Ah, beleza. Então o Igor aí tá em busca da terceira norma de MI, mas, bom, pra todo mundo falta torneio agora, né? E você, É. Fier? Bom, o Fier tá no Brasil, Então. não conseguiu voltar pra casa ainda, né? É, eu tô meio preso aqui faz um tempinho já. Era pra eu voltar dia 6 de abril, até agora eu não consegui voltar. E. Bom, eu tô com uma rotina de treino um pouco exótica, assim. Então. Mas, assim, entre as coisas que eu faço normalmente é a cada semana trocar de repertório e tentar estudar um negócio novo. Caramba. Então, já pensei em Caramba. jogar um milhão de coisas diferentes durante esse negócio. Mas, como não tem torneio, várias linhas eu já analisei e já joguei fora sem nem testar. E fico batendo uns pings na net de vez em quando também, pra se divertir. E a última pergunta, então, para fechar, é o que vocês acham que foi fundamental para vocês ultrapassarem a barreira de 2.200 de feed? Inclusive, é uma pergunta útil para mim também. Então, qual que é o segredo para ultrapassar 2.200? Se foi fácil, difícil ou, sei lá, alguma coisa que vocês fizeram de diferente? Bom, meu primeiro rating foi acima de 2.200. Putz. Tipo, o Pierre não sabe o que é ter Então, menos de né, Igor? 2.200. Tudo bem, Não, mas Fier. fazia problema de tática, que nem o louco, né? Então, acho que isso me ajudou Então, muito você quando saiu era. acima de 2.200 e nunca mais baixou. Foi só É, subir. na época era K25, né? As primeiras partidas, ao invés de K40. Eu terminei o K25 com 2.490. 89. Caramba. E pra você, Igor, então? O que que você achou que foi diferente ou você foi inesperado assim? Ah, na verdade, eu acho que eu peguei 2.200 assim, eu não lembro direito.
Mas eu peguei, acho, 2.300 com 15 ou 16 anos. Mas eu era bem preguiçoso, assim, para estudar no começo. Eu mais fazia aula e exercício de tática, assim. Mas não abria livro muito, nada muito sério, assim. Mas o segredo é isso, né? Igual eu tenho acompanhado bastante as entrevistas do canal do Felipe Aldebes. Lá tem um conteúdo bem legal que ensina, assim. E não escapa daquilo. O meu foi minha para chegar lá foi igual a eles, né? É você pegar algum livro de tática e resolver, assim. Não tem Aqui no final segredo. das contas, tudo se resume a golpes, né? Tipo, Exato. adianta você jogar bem a partida toda, levar um golpe no fim, que vai perder o golpe. Sim. Sim. É mais ali você sentar mesmo e ter uma paciência para resolver os exercícios. Então, anota aí, pessoal, as dicas dos jogadores, que tivemos aí um duelo de gerações, né? O campeão absoluto adulto contra o sub-20. E esperamos que. Bom, já agradeci eles pessoalmente, na verdade, por WhatsApp, né? Mas agradecer eles de novo por terem aceitado o convite. E o feedback do pessoal também foi bem bom. Então, quem sabe a gente organiza aí mais torneios desse tipo, contando com a presença deles também. Então é isso, gente. Muito obrigada pela presença de vocês e boa Obrigado noite. também, Júlia, pelo convite Valeu. e obrigado, Fira, aí pela aula, né? Valeu, valeu, foi divertido. Valeu, Então, valeu, beleza, obrigadão. gente. Pode desligar a ligação. Muito obrigada, então. Tchau, tchau. Então é isso, gente. Deu tudo certo, então, nesse. Espero que vocês tenham gostado das partidas. Os dois muito simpáticos, né? E anotem as dicas, porque na verdade essas dicas foram úteis para mim também, porque eu tenho 2.200 e não saio dos 2.200 faz tempo. Malta, você pode dar um feedback aí? O Cricor tá online? Se ele tiver, como que passa mesmo? As pessoas estão assistindo? Eu esqueci. É Raid, né? Mas é barra Raid, né? É barra Raid ou Raid barra? Vocês lembram? Bom, de qualquer forma, eu vou tentar os dois, né? Ah, barra Raid. Beleza, então eu transferi vocês pro Cricor. Muitos já devem estar lá, né? Então, vamos ver. Vou passar ali pro Cricor, então. E me despeço de vocês aqui. Agradecer bastante a presença de vocês. Esse último outro match, na verdade, esse deu muito certo, né? O outro deu problemas na internet. Mas agora já deu tudo certo, então. Obrigada, então, a todos pela presença e agradeço bastante. Amanhã começam as semifinais, hein? Então amanhã teremos já Iago Santiago, grande mestre, contra o mestre internacional Molina. E no sábado, na sexta, teremos o Fier, este aí, contra Quintiliano. Então, agradecer a presença de vocês e tchau, tchau, gente. Fiquem aí com mais xadrezinho do Cricor. Então, um abraço e tchau, tchau.